Hein? Chegamos? É! Fala galera do Van Life Real, a gente acaba de chegar aqui na praia de Caraguatatuba. A gente veio de Maresias, como vocês viram no vlog e no programa passado. Então aqui ó galera, a gente acabou de chegar, então eu tô dando aquela tapeada aqui no chão pra tirar o excesso de folha e tudo mais, e formiga, né? E aí a gente vai começar a montar a casa. Tipo assim, é abrir o slide, é abrir o todo, é organizar tudo pra gente ficar aqui uns 4, 5 dias e vocês vão participar com a gente de tudo isso. Bora lá? Tom Gariro já tá ali curtindo, sentadinho, olhando. Ele sempre sai depois. Então ele fica aí, né, meu? Vamos arrumar? Vamos arrumar? É, vai ter bastante coisa pra arrumar. Eu tenho que tirar tudo isso aqui do slide. Eu ainda não sei as luzes de cor. Tirar tudo isso ali do slide pra gente poder abrir ele e estender a nossa cama. Então eu vou colocar as coisas ali pra dentro, né, Tom Gariro? Tom Gariro? Ei! Tom Gariro? Cadê? Cadê? Já tá de olho na Luna, é? Vamos lá então. Amarrou provisoriamente o Tom Gariro aqui nesse toco, porque a gente vai colocar aqui uma lona pra ele, porque tem formiga e ele já teve um caso de picada de formiga. A gente teve que raspar todo o rostinho dele, dar remédio. Então a gente vai botar uma lona aqui pra quando ele estiver aqui fora, que no camping não pode cachorro solto, então ele vai estar sempre na guia. E a gente vai botar a lona pra não vir as formigas nele, né, filho? E na gente também, né? Aqui a gente abriu o slide. Eu vou mostrar pra vocês um pouco mais da nossa arrumação, de quando abre o slide, como é que faz pra montar a cama. Não é muito difícil. E aí depois fazer uma coisa pra comer, que a gente tá com fome. E aí depois a gente prepara a janta, né? A lona que tu vai pegar é essa ali em cima, Dor? Essa aqui. Precisa de ajuda? Não. Pode ir lá, continuar. Eu tiro sozinho. Tá. Valeu. Então vocês vão vir comigo aqui pra dentro da Kombi Taranac pra arrumar. Vou ter a tua ajuda pra arrumar a Kombi Taranac. Thank you.
cachorro tomando água. Tu não te presta nem pra descer? Ah, Deus do céu. Cada vez a gente arruma mais espaço. É bom, né? Essa é a organização da nossa casa. Na verdade, é tudo muito fácil, tudo muito cômodo, né? Quando a gente vai sair, que a gente coloca tudo em cima da cama lá, né? E depois a gente ajeita normalmente tudo depois, como tem que ser. É que como a gente fez uma compra grande no mercado, que depois a gente vai fazer um vídeo sobre isso, um mês na estrada, o que a gente está gastando, então a gente comprou bastante coisa, então a gente agora tá comendo, indo, vindo. Agora tem os retoques, né? Daí eu entrego pra quem sabe. Bota um cuspe. Quer que eu bate? Não, tô brincando. Vai. Tem um filme que eu acho que é Missão Impossível, que a mulher pega e faz a barba do cara. Tô me sentindo naquele filme. Missão Impossível. Eu acho que é essa que ela faz com a navalha, né? E quem é o ator? Ah... Missão Impossível. Ixi. Não é o Tom Cruise? Bom, só é, mais, Tom Cruise. Só mais bonito que o Tom Cruise? Eu acho que é o Tom Cruise. Se ele tivesse minha altura, 1,86, imagina. Mas ele não tem? Não, ele é baixinho, deve ter 1,60. Sério? Uhum. Como é que sabe? Porque eu já li sobre isso. Ah, sério que tu te deu o trabalho de ler isso? Não, porque eu leio, eu adoro ler. Olha, ela tentando me derrubar, galera, que foda. Ele é baixinho? Fazer o quê? Nada contra os baixinhos, viu, cara? Ah. Mas eu sou alto. E é bom ser alto. Acho que é isso, amor. Não ficou tão bom quanto que tu tirou no banho, né? Porque aqui tá seco. Tongariro, nosso filho, ele tem vários apelidos. Luluzinho. Schnutz. Pelo denso. Patolino. Patolino. Margarina. Margarino. Filhinho. Filhinho. Que bonito. Que se bonito. Que mais? O Lulu? Vamos? É. E o senhor ele? Sério, cadê as orelhas do pastor? Ei, a gente comprou um pastor com orelha. A gente comprou um pastor com orelha. Eu quero saber, cadê a... É o macaquinho. A macaquinho. Ei, cadê? As orelhas. Me fala. Aonde é que... Cadê? Não. Tu tem que me explicar. Tem que comprar banana pra macaquinho. Cadê? Gente, ei, eu comprei um pastor. Ele nunca fez isso. Cadê? Ei, cadê as orelhas do meu pastor? Cadê? Cadê as orelhas? As orelhas. Ó, oh. Oh, as orelhas. Voltou as orelhas. Gente, esse então é o Tongariro, nosso filho. E agora, gente? Eu vou pegar esse aqui. Eu vou pegar pra mim esses dentes. Eu vou.
É, a gente ia partir filme e a gente foi botar o guri pra dormir e não dormiu mais, já tá acordado. Então, mais um pouquinho pra vocês de estudo aí, que é nosso filho. E aí partiu o filme. Né? Poxa, vamos? Poxa. Vamos? Vamos olhar filme? Vamos? Respira. Olhar filme? Vamos olhar filme?